A oferta de um smartphone com capacidade de aguentar 2 dias longe das tomadas com certeza chama a atenção dos consumidores. Se o aparelho também for dual chip, tiver suporte à TV digital e apresentar um design diferenciado, maiores são as chances de o comprador gamar nele. Esses são os destaques do Xperia E4 Dual, o novo aparelho da Sony para quem não quer gastar muito. Ele é considerado um concorrente direto do Moto E de segunda geração, o novo aparelho de entrada da Motorola. Será que o Xperia E4 consegue superar os adversários em nossa análise? É isso que você confere a partir de agora em mais um vídeo do Tecmundo. O design do Xperia E4 é uma das surpresas nesse aparelho. Aqui as opiniões ficaram divididas. Alguns dizem que ele ficou mais bonito, enquanto outros criticam o novo visual. Independente disso, a robustez é uma marca da novidade. O aparelho ficou bem maior que seu antecessor, e as principais culpadas são as bordas. O display ainda tem uma elevação em relação ao restante do dispositivo, e a entrada para o conector de energia manteve a mesma posição curiosa de seu antecessor. O botão principal segue a tendência da Sony e é acompanhado pelo controle de volume e antena para o sinal da TV. A tela do Xperia E4 desagradou um pouco por não ter uma camada oleofóbica em sua superfície. Assim, marcas de dedo são uma constante na utilização do smartphone. Apesar disso, o controle de brilho e as cores oferecem uma experiência de uso satisfatória, mesmo em condições desfavoráveis. O tamanho do display é agradável, mas a carcaça robusta dificulta a utilização do aparelho com apenas uma mão. O Xperia E4 apresenta a tradicional versão do Android KitKat modificada pela Sony. Isso significa que você vai encontrar alguns apps pré-instalados que não podem ser removidos. No geral, a interface é fluida e bem organizada, mas tem como desvantagem a demora para receber atualizações. No caso desse smartphone, nem há previsão de receber o Lollipop. O desempenho do Xperia E4 agradou em nossa análise. Apesar de ter ficado atrás dos concorrentes em alguns benchmarks, na prática o aparelho se mostrou tão bom quanto os outros na execução de apps e jogos. Apostando em chipset da MediaTek, o smartphone foi capaz de rodar games pesados numa boa, como Asphalt 8 e Modern Combat 5. Porém, a desvantagem fica por conta do espaço interno. Apesar de ter 8 GB de armazenamento, pouco menos de 5 sobram para os consumidores instalarem apps e armazenar arquivos. O uso de cartão micro SD ameniza o problema, mas não ajuda no caso dos aplicativos que não podem ser movidos para o armazenamento externo. As câmeras do Xperia E4 mostram que em algum ponto a Sony precisou economizar. Os sensores apresentam uma qualidade satisfatória para uso cotidiano, mas não impressionam aqueles que esperavam mais do aparelho. No geral, as imagens são esbranquiçadas e têm um forte índice de granulação. A qualidade sonora desse smartphone está dentro da média. O som é limpo e sem distorções, mas não tem força o suficiente para se destacar. A posição do alto-falante, herdada do antecessor, também não ajuda se o aparelho estiver em uma superfície lisa. O Xperia E4 recebido para análise não acompanhou fones de ouvido, mas a assessoria da Sony garantiu que o modelo que será enviado aos consumidores vai ter o acessório. No quesito bateria, outro elogio para a Sony. Com a promessa de durar até 2 dias em uso moderado, em nossos testes o Xperia E4 foi capaz de aguentar com sobra as 48 horas. Durante esse tempo, executamos alguns jogos, assistimos TV digital e alguns vídeos no YouTube e utilizamos o navegador e mensageiros. Sob uso intenso, o aparelho suportou a reprodução de conteúdo por mais de 6 horas e 40 minutos, uma marca excelente. A família Xperia E sempre foi considerada uma linha de entrada, mas assim como acontece com o novo Moto E, parece que as fronteiras entre um smartphone intermediário e um de entrada estão ficando cada vez mais estreitas. O Xperia E4 tem preço oficial de R$ 699,00, mas pode ser encontrado por valores mais em conta. No entanto, isso ainda o coloca no patamar de outros dispositivos intermediários, como o Moto G e o Zenfone 5. Será que está na hora de considerar a família Xperia E uma linha intermediária? Ou podemos dizer que os aparelhos de entrada estão ficando mais potentes?
Independente de qual seja a solução para esse impasse, não podemos negar, o Xperia E4 é um belo aparelho. O design diferenciado e robusto pode desagradar alguns, mas é uma aposta que tem potencial para convencer os consumidores. O maior erro do aparelho é vir com apenas 8 GB de armazenamento interno, um verdadeiro sofrimento para quem instala muitos apps. Mas o desempenho satisfatório, uma tela de boa qualidade e a eficiência energética são suficientes para compensar essa falha. Se você está pensando em comprar um smartphone e não quer gastar muito, o Xperia E4 é uma opção a ser considerada. Não deixe de conferir esta análise completa no site do Tecmundo e até a próxima!